se a gente falar da minha namorada, cara? Eu não tô falando mal da Catarina, não, Eric. Então você tá falando mal de quem? De mim? De ninguém. Sei lá, que vocês vão e voltam tantas vezes que... Será que dessa vez é pra valer? Olha aqui, Lúcio. Se você tá falando besteira pra manter a boca ocupada, é melhor se mastigar um chiclete, tá? Oi. Oi, gatinha. E aí? Você demorou? Você tava onde? Ai, Eric. Tava carregando 200 litros de remédio pra cupim pra dentro da caldeira. Tô morta. Tô doendo até músculo que eu nem sabia que tinha. Tadinha dela. Se quiser, eu faço uma massagem. Você quer? Tá brincando? Eu até pago pra isso. Não precisa pagar, não, tá? É de graça. Ah, sabia que o Lúcio duvidou que a gente tivesse voltado a namorar? Para com isso, Eric. Eu não duvidei de nada, não, Catarina. Só perguntei se era verdade. Só isso. Fala pra ele. É de verdade ou não é, Kate? Eric. Acorda, acorda, seu galo, acorda. Mãe, não é galo não, é pintinho, tá? Não interessa o nome do homem, tá? Não interessa, eu só quero que ele acorde. E a culpa é tua, seu estrupício. Minha? É assim, quem mandou fugir? Tinha que ter que ficar parado pra eu te bater. Que nem nos pênaltis. Nossa. Alguém anotou a placa da bolsa? Ai, olha, seu galetinho, o senhor me desculpa, viu? Desculpa, eu não fiz por mal. E não fez por mal. A senhora bateu com a chave de roda na cabeça do rapaz e disse que não fez por mal. E isso, ô, Maico? Isso é um amuleto, não é? É, tem mulher que anda com um pé de coelho, né? Eu ando aqui, olha, com uma chave de roda. Aliás, tá me dando uma sorte danada. E eu não sei? Mas só não fez nada de errado, não. Eu também não sou homem de levar desaforo pra casa, não. Não era até hoje, né? Então o senhor já tá melhor, não é isso? É. Tá ótimo, mas tá ficando... Então o senhor já... Mãe, a senhora jogou seu pintinho no chão. Eu não joguei nada, tá? Eu só deixei de segurar. Ele já disse que tava melhor, não é? Ajuda aí, pode ir. Isso. A senhora... Qual o nome da senhora? É Zica. Mas pode me chamar de Dona Zica. Nossa, a senhora é... Sou o quê? É uma pessoa bem, bem forte, né? Briosa. Obrigada. Pena não poder dizer o mesmo do senhor, não é? Seu galetinho. Michael, pega suas coisas e vambora, vamos. Eu ainda não terminei contigo. Bom, então... Dá licença, viu? Eu vou... Até mais, seu Pitinho. Fica bem, tá? Não, tô. Meu Deus. Virgem Santíssima! Isso aí não é uma mãe, não. É um tsunami de saia. Não fala nada, José, não fala nada. Essa mulher não sabe com quem ela tá se metendo, rapaz. A última mulher que fez isso comigo, eu fiquei casado com ela há uns 10 anos. Oi, filha. Oi, mãezinha. E o plantão, como é que foi? Foi calmíssimo, viu? Dá até medo. Não, porque quando é tranquilo assim, pode esperar que o próximo vai ser de arrepiar. Posso te ajudar com isso? Aqui. Põe a bolinha. Então, filha, encontrei com o Eric ali na sala. Vocês vão sair juntos? Vamos ao cinema. Sei. Pode perguntar, mãe. Eu sei que você tá doida pra saber. Deixa eu ver, ficou bom? Ficou ótimo. Tá linda. E a resposta é sim. Eu e o Eric voltamos a namorar. É impressão minha ou você não tá super animada com isso? Ah, mãe, sei lá. O Eric ficou insistindo pra gente voltar e eu acabei cedendo. Mas não sei se eu devia ter aceitado ou não. Você não gosta mais dele? Gosto. Acho. Ah, a gente viveu muita coisa juntos. O Eric foi meu primeiro namorado sério. Fora que ele é um gato, né? É. Vocês foram um casal bonito, sim. Mas não sei. Não é mais como era antes, sabe? Perdeu um pouco da graça. Filha, posso te dar um conselho? Deixa rolar, sabe? Sem ansiedade. E se o que existiu entre você e o Eric tiver terminado, vai ficar claro pra você em algum momento.